balas kau ya, tak nampak apa. No, para no podemos sacarle, ¿eh? No, coche no hay para cerrar, ¿eh? ¡Se me entiende! ¡Ay! ¡Oh, me entiende! ¡Oh, me entiende! ¡Oh, no! ¡Allah! ¡Allah, yardım et! ¡Allah, yardım et! ¡Allah, yardım et!
la heladera, mía, yo pasé ahí, man. A todo yo y tú. Heladera, mira, yo pasé ahí, man. A todo yo y tú. Ay, yapıştırsın diye yere yapıştırıyorum. Ama çalışıyor tabii. Daha... Lala bir dövbe kaçtı ama sattıktan gel. Lütfen bakıyla ilerinde kendini burada kurduydu. Ben de arıkalıydan oraya. El barrio San Isidro, con los funcionarios del municipio, impresionante. Imagem da ponte, olha a casa do Valdir, olha aqui pra cima, ali, a casa da mãe. Isso aqui é a terceira ponte hoje, hein? Agora, nesse exato momento. Não tentem ir pra Vila Velha. Vai dar ruim. Fique em casa, para onde você estiver. Agora abre o meu filho. Gente, nós estamos lá. Ah, aqui, aqui, ó. Meu Deus, vai alagar o apartamento. Olha aqui, amiga. Segura, vamos embora. Thank you.
Lá vem um carro. Ai, meu Deus! Misericórdia, corre! Eita, corre, pessoal! Puta que... Olha a situação desse rio. Ó, transbordou. Ó, transbordou. Tô até com medo de ficar aqui. Olha isso. Cavalo! Olá pessoal dos grupos Polícia 24 Horas, olha aqui no bairro Zacarias, mais da metade. Uau. Dois ônibus que tem na frente ali, meu Deus. Ah, alagou mesmo, lá. Alagou. O ônibus voltando de ré. É, lá. Se ele não tá passando, quem tá falando? Caramba, o volume de chuva tá muito. Meu Deus, é agora, Miguel.
mare, estic en el Mercadona de Berreguard comprant. Mireu això. Està tot inundant-se. Ai, mare! Dođi ovdje unutra, unutra ajde, unutra odi, dođi ovdje, Trixi, orea. Putain. Je me suis dit que on a un déluge là.